Olá! Nesta edição, Justiça em Questão fala sobre a lei que regulamenta o pagamento e a distribuição de gorjetas. Entenda o que muda para garçons e para os clientes de bares e restaurantes. Quem tem o carro roubado pode pedir a devolução do IPVA. Apadrinhamento, acolhimento e adoção. Conheça diferentes formas de oferecer carinho e afeto às crianças e aos adolescentes privados da convivência familiar. É proibido proibir. Consumidores têm direito de entrar em casas de espetáculos e cinemas com alimentos adquiridos em outros locais. Intimação via WhatsApp. O JQ apresenta o projeto inovador da comarca de Vespasiano. Fique com a gente, está no ar o Justiça em Questão, programa do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Olá, está no ar o Justiça em Questão, programa do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. A comarca de Vespasiano encontrou uma nova ferramenta para entregar intimações. As pessoas com processos que correm no Juizado Especial podem ser intimadas via WhatsApp. Saiba como funciona o serviço. A leitura de uma notícia e a ligação para uma magistrada que fica a 600 quilômetros do local em que ela trabalha foi o que bastou para que a magistrada titular do Juizado Especial da comarca de Vespasiano se motivasse a buscar a implantação de um método diferente de fazer intimações. E eu li lá a experiência na comarca de Planaltina, no Distrito Federal. Na hora que eu li a experiência da doutora Fernanda, eu falei, é parecido, o volume do juizado dela era parecido com o mesmo perfil. Então, eu entrei em contato com ela e conversei com ela e vi que estava sendo um sucesso. O projeto foi analisado e aceito pela presidência do Tribunal Mineiro. O único gasto foi com um celular e um chip, o que proporciona agilidade e economia. Através do WhatsApp, a própria pessoa, imediatamente, ela consegue saber o andamento do processo dela. Então, não precisa ficar ele deslocando sempre aqui para a Secretaria do Juiz para saber o andamento do processo dele, já que todas as intimações são feitas através do aplicativo WhatsApp. É nesta sala, aqui no Juizado Especial da comarca de Vespasiano, que funciona uma base de intimações via WhatsApp. Bastam apenas um celular e um computador conectados no aplicativo para que as partes sejam comunicadas da intimação. Já são 162 pessoas cadastradas no programa e de janeiro a março deste ano já foram feitas 22 intimações via WhatsApp. Mas a gente criou através da portaria e da própria declaração, tem todos os termos para poder cercar de formas que a intimação seja segura e eficaz. Até hoje, das 22 intimações que a gente realizou, não teve nenhuma reclamação. Quando o cidadão entra com o processo, ele já é informado de que pode receber a intimação via aplicativo. Depois de assinar o termo de adesão, ele se compromete a configurar na privacidade do WhatsApp a opção recibos de leitura para as mensagens. Nós temos através desse aplicativo está cadastrado todos os nossos telefones, dos telefones das partes que aderiram ao programa. Então, o que a gente faz? Em vez de usar o próprio celular, nós utilizamos o WhatsApp Web, que é bem mais simples. Nós utilizamos ele só para habilitar o computador para abrir o WhatsApp Web. Após isso, nós abrimos a tela do computador aqui e olhamos o despacho que tem que ser feito. Com o despacho em mãos, nós escrevemos a mensagem através do teclado, que é bem mais prático do que pelo celular, que o teclado é bem pequeno. Aí eu achei interessante essa ideia e aceitei, né, receber as intimações relativas ao processo que a gente estava distribuindo pelo telefone. Certo. E quantas intimações você chegou a receber já pelo celular? Desse processo foram duas. Não é necessário responder à intimação. Basta que o aplicativo mostre que a mensagem foi entregue e lida, apresentando os dois sinais azuis. A intimação realizada via aplicativo é impressa e anexada ao processo. Se não houver a confirmação via WhatsApp, aí sim o juizado vai intimar o cidadão por carta e, por último, através do oficial de justiça. Porque o envio de uma carta ou oficial de justiça para a intimação da pessoa custa no mínimo R$ 18,00 para o tribunal. Vai depender da região para onde que a pessoa mora. Então, com isso, eu vou ter um custo muito baixo para realizar a intimação se a gente comparar com o custo da carta ou do oficial de justiça. O ato de desacato à autoridade não é mais considerado crime. A decisão foi tomada pelo Superior Tribunal de Justiça e é o tema do quadro Aulão de Direito. Acompanhe.
Olá, meu nome é Fernanda. Gostaria de saber sua opinião a respeito do recente julgado do STJ, no qual despenaliza o crime de desacato à autoridade em relação ao caso concreto. Obrigada. Olá, Fernanda. Vamos responder a sua pergunta. Tratou-se de um recurso especial vindo de São Paulo, da Defensoria Pública de São Paulo, e foi julgado no final do ano passado, 2016, pelo ministro Ribeiro Dantas, na quinta turma do Superior Tribunal de Justiça. O ministro, entre outras questões que não vem ao caso, absolveu o acusado, o condenado, pelo crime de desacato, artigo 331 do Código Penal. O argumento foi simples. Tratou-se de um controle de convencionalidade. Deixa eu te explicar. O Brasil é signatário, assinou vários acordos e tratados internacionais de proteção de direitos fundamentais e direitos humanos. Um deles é o Pacto de San José da Costa Rica, que é o Tratado Americano de Direitos Humanos. No artigo 13 desse tratado, dessa convenção, Fernanda, existe a liberdade de expressão e que se entende agredida pelo crime em questão, que é o desacato. E, como se trata de uma norma supralegal, ou seja, que está acima das normas ordinárias brasileiras, tem prevalência. E qualquer antinomia, ou seja, confronto, prevalece a norma de maior hierarquia, que é exatamente feito com esse controle de convencionalidade. Muito bem, Fernanda, diante disso, o ministro, então, com o parecer positivo nesse sentido do Ministério Público, ou seja, do Procurador da República, do Subprocurador-Geral da República que funcionou no caso, absolveu quanto a esse crime, ao argumento de que a liberdade de expressão não pode ser tolhida nessa relação público-privada e que não pode existir essa diferença, essa superioridade nessa relação para que se possa manter a liberdade de expressão. Isso não significa, Fernanda, que uma pessoa não possa ser responsabilizada por crimes contra a honra do funcionário público ou que deva responder civilmente. Isso é possível, mas o desacato, particularmente, concordo com esse controle de convencionalidade e, portanto, concordo com a absolvição, que, lembre-se, só vale para esse caso concreto. Muito obrigado, um grande abraço a você, Fernanda. No próximo bloco, o JQ fala sobre os direitos do cidadão. Quem tem o carro roubado pode pedir a restituição do valor do IPVA. E quem frequenta casas de show e cinema não pode ser barrado quando está com alimentos e bebidas. Tudo isso e muito mais daqui a pouco. Fique com a gente, voltamos em instantes. Estamos de volta com Justiça em Questão. Em Minas Gerais, quem teve um veículo roubado ou pagou o IPVA duas vezes pode ser ressarcido pela Secretaria da Fazenda Estadual. O procedimento é simples e sem burocracia. Para fazer o pedido de restituição do IPVA, o consumidor deve estar em dia com o Estado, sem débitos de tributos. De acordo com Leônidas Marques, superintendente de arrecadação, para pedir o ressarcimento basta acessar o site da Receita. Ele faz exclusivamente na internet, no nosso site, ele pode entrar e fazer a solicitação. O custo é zero, não tem nenhuma taxa, não precisa de despachante, não precisa de nada, é bem simples. Para quem pagou em duplicidade, basta preencher o cadastro no site e anexar o comprovante de pagamento. Já em caso de veículo roubado, há uma outra exigência. Ele tem que fazer uma ocorrência, um boletim de ocorrência na Polícia Civil, e de posse desse boletim, ele entra no nosso site e preenche o formulário e anexa a documentação necessária. Qual é a documentação necessária? Documento de identidade, CPF e o boletim de ocorrência que ele fez na Polícia Civil. O prazo para análise é de 3 a 4 dias. O IPVA é devolvido integralmente para quem pagou o tributo em duplicidade. No caso de veículo furtado, será feito um cálculo. Ele é proporcional à quantidade de dias que o veículo ficou desaparecido. O Estado só tem condição de fazer o cálculo e ressarcir ele a partir do momento em que o veículo foi encontrado. Ou, no final do ano, se o veículo não foi encontrado, o cálculo é feito até dia 31 de dezembro. E aí, em janeiro, esse valor é ressarcido para ele.
Se o veículo não for encontrado até 31 de dezembro do ano vigente à restituição, a cobrança de IPVA referente ao bem roubado fica suspensa para o ano seguinte. O JQ apresenta as sentenças de destaque do Tribunal de Justiça Mineiro. É hora do giro de decisões. O giro de decisões começa em Três Corações, sul de Minas. Um morador da cidade foi condenado por ter chutado um cachorro de forma violenta. Testemunhas relataram que o animal saiu mancando e com a pata aparentemente quebrada. Em defesa, o acusado alegou que apenas separou uma briga entre dois cachorros. O juiz Rodrigo Heleno Chaves afirmou que a agressão ficou provada. O magistrado determinou o cumprimento de pena em 3 meses de detenção e pagamento de 10 dias multa. A Ford vai indenizar uma consumidora de Nepomuceno por danos morais. O carro dela tinha o número de Renavan, Registro Nacional de Veículos Automotores, igual ao de outro veículo. O fato impediu que o carro da consumidora fosse registrado no Detran. Os desembargadores da 9ª Câmara Civil entenderam que o erro da Ford causou sofrimento e angústia à vítima. Eles determinaram o pagamento de indenização de R$ 6 mil. Também no sul de Minas, um morador de São João Batista do Glória vai ter de pagar um salário mínimo e prestar serviços à comunidade. Ele cortava árvores com madeira de lei sem autorização do IBAMA. O juiz Leonardo Damasceno sustentou que o acusado era culpado, já que ele desrespeitou o Código Florestal. Não é difícil encontrar casas de show, cinema e espaços de lazer que barram a entrada de clientes com alimentos e bebidas. A prática é comum, mas é considerada abusiva. Quem frequenta casas de espetáculos, cinemas ou festivais já deve ter notado que nem sempre é possível entrar com alimentos ou bebidas. Não há uma lei específica que fale sobre o ato de proibir a entrada em eventos ou estabelecimentos com comida. O texto utilizado para avaliar cada caso tem sido o Código de Defesa do Consumidor. Não há possibilidade para os estabelecimentos impedirem porque você fere frontalmente o Código de Defesa do Consumidor a partir do momento em que você não possibilita ao cidadão escolher, né, a livre escolha daquilo que ele vai consumir e qual até o preço, qual a quantidade que ele quer consumir. A proibição fere o artigo 6º e o artigo 39. A prática, além de interferir na liberdade de escolha, pode estimular a venda casada. Se eu vou ao cinema, eu compro o ingresso para assistir ao filme. Se eu vou comer alguma coisa ou beber, é outra circunstância, isso eu posso optar depois. Mas a partir do momento que eu ingressei no estabelecimento, se eu não tiver trazido algo comigo, eu já não vou ter mais condições de escolher, eu vou estar subordinado a comprar aquilo que o próprio estabelecimento oferece. No entanto, o consumidor precisa estar atento para não ir contra a atividade fim da casa ou evento. Se eu faço uma festa que é para um festival de chope, aí não tem, é incompatível. A própria atividade do evento é aquilo ali. Como que eu vou levar o meu próprio chope, né? A minha própria cerveja? Alguns eventos, como o Rock in Rio, determinam os tipos de alimentos permitidos e como devem estar embalados. O consumidor pode buscar entidades de defesa antes do evento para se resguardar. De forma a garantir o ingresso do cidadão, do consumidor, daquele que for ao evento, de forma a propiciar a sua alimentação dentro do ambiente. Caso seja barrado por algo que não considere ser inconveniente, o consumidor pode recorrer à justiça. Ele pode entrar com ação para reparar não só os danos, né, porque ele gastou para ir, gastou o deslocamento, teve seu tempo, teve a compra do ingresso, aliado a um fator moral, porque é muito deselegante, né, você chegar num ambiente, o fato de você ser revistado e já ser ali barrado já gera um certo constrangimento. Em caso de condenação, os produtores do evento ou proprietários da casa podem ser multados. O valor será calculado considerando o prejuízo causado e o tamanho do evento realizado. No próximo bloco, o Justiça em Questão fala sobre a lei das gorjetas. Saiba o que muda para o consumidor e para os garçons. Apadrinhamento, acolhimento e adoção são a mesma coisa? Confira a resposta na volta do intervalo. Voltamos em instantes. Thank you.
Justiça em Questão está de volta. De acordo com o Conselho Nacional de Justiça, mais de 46 mil crianças e adolescentes vivem em situação de acolhimento no Brasil. Porém, nem todas as crianças acolhidas estão disponíveis para adoção. A repórter Silvana Monteiro conversou com uma assistente social que explicou as diferenças entre acolhimento, adoção e o apadrinhamento. Angelina, o que é o acolhimento, né? E como esse serviço funciona? O acolhimento é uma medida protetiva, excepcional e provisória que é aplicada no momento em que a criança encontra-se em risco. O risco que mais frequente para essas institucionalizações é a violência doméstica, que ela abarca a violência física, a violência sexual, a violência psicológica e situações de negligência. Certo. Qual a diferença entre o acolhimento e o apadrinhamento e como o apadrinhamento é promovido? O acolhimento, quando uma criança é institucionalizada, já inicia-se aí um trabalho efetivo entre a vara da infância, os técnicos do acolhimento, a rede de apoio do município, para empoderar a família e fortalecer esses vínculos. Aí o que se espera, o que se trabalha, é para a reintegração da criança na família de origem. Sim. Né? E o apadrinhamento, ele já é uma oportunidade daquela criança que não tem chance para adoção, que não tem contato com a família, que não tem possibilidade de retorno familiar. Essa criança que ela vive ali naquele mundo fechado da instituição, é a oportunidade dela conviver ali aos finais de semana, férias e feriados, com uma família madrinha, que vai proporcionar a ela a construção de vínculos, a participação ali social, e dá a ela a oportunidade é uma troca também, conviver, né? De conviver. Certo. E o processo de adoção? Como funciona esse processo, né? O que ele caracteriza? Como ele é caracterizado? Então, para uma pessoa adotar uma criança, ela já tem que estar cadastrada ali na espera para uma adoção, né? Então, essa criança só vai ser adotada quando já tiver esgotadas as possibilidades dela retornar para a família de origem, quer seja a família de origem ou extensa. Aí, esgotadas essas possibilidades, ela é encaminhada para adoção. O quadro Mapa das Comarcas te convida para um passeio por Sabará. Vamos juntos? Casarões, ruas de pedra, igrejas. Chegando à cidade, os visitantes logo notam a riqueza histórica de Sabará, na região metropolitana de Belo Horizonte. A arquitetura barroca marca o município. Um dos maiores escultores do período colonial, Antônio Francisco Lisboa, o mestre Aleijadinho, morou há alguns anos em Sabará e deixou várias obras na cidade. O Fórum da Comarca também exibe os traços arquitetônicos que caracterizam o município. É nesse prédio que as três juízas de Sabará analisam demandas e colocam em prática projetos do Poder Judiciário. Em 2016, elas julgaram mais de 3.500 processos, média superior a 1.000 ações para cada uma. O SEJUSC, Centro de Solução de Conflitos e Cidadania, também faz parte do trabalho desenvolvido na comarca. A iniciativa busca resolver os conflitos de maneira mais rápida, sem a necessidade de uma decisão judicial. As audiências de conciliação, antes e durante os processos, são realizadas no SEJUSC. Lá também são prestados serviços de atendimento e orientação ao cidadão. Em março de 2017, outra medida foi tomada para acelerar o atendimento à população na comarca. Agora, a tramitação direta de inquéritos entre Ministério Público e Polícia Civil é realidade. O magistrado não precisa mais definir procedimentos investigatórios. O juiz só atua se houver requerimento. Essa mudança facilita o andamento das investigações. Com isso, o judiciário fica menos sobrecarregado e consegue julgar os processos com mais agilidade. Foi publicada no Diário Oficial da União a Lei da Gorjeta. O texto traz algumas novidades na cobrança e na distribuição desses valores aos funcionários de bares e restaurantes. Nos bares e restaurantes brasileiros, a gorjeta é opcional. E pagar este valor adicional está longe de ser uma unanimidade. Você sempre paga 10% nos estabelecimentos que você vai? Não, nem sempre. Depende muito do atendimento que a gente recebe. Sempre.
sempre pago. Se um atendimento, se for um atendimento cordial, se a gente estiver bem servido, eu acho que devidamente a gente contribui, sim. As respostas se equilibram quando perguntamos se as pessoas sabem para onde vai esse valor pago junto com a conta. Cara, isso aí é da administração, né? A gente não sabe. Não sei, mas eu tenho uma questão de confiança. Realmente, eu tenho certeza que nem sempre os 10% vai integralmente para o funcionário. A desconfiança de que, em alguns locais, os 10% não chegam aos garçons é confirmada por alguns profissionais. É o caso do Agnaldo, que é garçom há 14 anos e já trabalhou em lugares onde só via a gorjeta passar por ele e ficar com os donos do estabelecimento. Falava que tinha que tirar para poder arcar com a despesa. Mauro é um dos vários garçons do país que precisou ajuizar uma ação trabalhista para receber o que tinha direito. Eu tive que entrar na justiça, aí diferença salarial, exatamente isso, por não repassar o integral 10%. A realidade promete mudar com a chegada da lei da gorjeta. A partir dela, haverá regras para repasse e divisão dos valores pagos ao estabelecimento e também aqueles pagos diretamente ao garçom. O texto foi publicado no Diário Oficial da União no início de março e entra em vigor em maio. Segundo a Lei 13.419, a gorjeta não é um rendimento dos empregadores. Por isso, deve ser repassada aos funcionários. A distribuição dos valores deve ser feita de acordo com critérios, definidos em convenção, acordo coletivo de trabalho ou Assembleia Geral dos Trabalhadores. Já acontece em alguns locais dividir. Por exemplo, no Distrito Federal, eu pesquisei e fiquei sabendo que desde 2003, nas normas coletivas, já existe essa previsão de dividir entre todos os trabalhadores do estabelecimento, com percentual maior, talvez, para os garçons e menor para o pessoal de apoio, cozinha, que integram aquele ambiente ali, que proporciona o recebimento da gorjeta. Porque a gente só paga a gorjeta se for bem atendido, né? Isso envolve uma série de coisas, o prato, a forma como o garçom te aborda, o conhecimento, a simpatia. E não é um trabalho só dele, embora ele seja aquele que apareça mais e que tem mais contato com o cliente. De acordo com a nova lei, os estabelecimentos terão dois critérios de rateio das gorjetas. As empresas enquadradas no regime de tributação simples poderão reter até 20% do valor recebido. Este percentual será destinado ao pagamento de encargos previdenciários e trabalhistas. Os 80% restantes devem ser repassados aos funcionários. As empresas não inscritas neste regime poderão reter até 33% das gorjetas, mas devem repassar os 67% que sobrarem. A novidade criou boas expectativas entre os profissionais. Então, para poder pagar, se for para a gente pagar um fundo de garantia, ajudar a pagar um fundo de garantia, aí tá tudo bem. Eu acho que vai melhorar bastante. Segundo o diretor da Associação Brasileira de Bares e Restaurantes, o texto traz segurança jurídica para os empresários. Esse é o fato que faz o setor de alimentação fora do lar comemorar a regulamentação da gorjeta, que põe fim a uma era de incertezas que fez com que várias empresas saíssem do mercado, né? Então agora, sabendo como fazer, as empresas vão se adequar. Então, numa fiscalização do Ministério do Trabalho ou numa possível ação trabalhista, nós sabemos exatamente como fazer e como lidar com a gorjeta. Regulou, trouxe um padrão. A lei também determina que passe a constar na carteira de trabalho e no contra-cheque o valor do salário fixo e o percentual de gorjeta. Uma pesquisa cuja fonte é o Sindicato dos Hotéis e Bares foi no sentido de que diminuiu bastante o número de reclamações trabalhistas desde então, cerca de 78%, para evitar essas discussões. Não é? Porque a pessoa já sabe quanto ela vai receber e o outro já sabe quanto ele vai ter que pagar. Iniciativa comemorada por quem trabalha nas comemorações dos clientes. É tudo que for para melhorar para o funcionário, eu acho que é bom, né? Acho que é uma boa ideia. O Justiça em Questão continua na internet. Você pode visitar a página do programa no portal do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Acesse tjmg.jus.br e clique na área Imprensa. As reportagens desta e de outras edições também podem ser vistas no endereço youtube.com/justiça-em-questão. Comente, proponha temas, participe do nosso programa. Envie um e-mail para justiçaemquestão@tjmg.jus.br. Um grande abraço e até a próxima edição.